Olá pessoal, Esquina Gaúcha, uma vila rural do interior de Criciúmal. Esquina Gaúcha é distrito de Criciúmal, é uma vila bem grande, né? Antigamente era maior, tinha bastante, não é que é maior, tinha bastante movimento, comércio. Aqui ficava também uma escola estadual até a oitava série, o primeiro grau completo, né? Que se chamava, né? Hoje é até o nono ano, a escola uruguaia. Aqui tem uma igreja, eu vou girar aqui para vocês, né? E a gente vai pegar uma outra rua aqui na Gaúcha, né? Então a gente vai seguir passeando aqui pela Esquina Gaúcha, interior de Criciúmal. A Esquina Gaúcha tinha comércio. Antigamente, bastante vilas do interior de Criciúmal tinham comércio. Hoje quase todo mundo compra na cidade, né? Ainda tem Cotricampo aqui na Esquina Gaúcha. Mais à frente vocês podem ver aqueles silos ali, é da Cotricampo. É bem grandinho, mas não tem tanta casa, né? É uma vila da zona rural, né? Não é um município, não é, vamos supor assim, grande, né? É comprida, né? Mas não tem tanta casa assim. Representa que no passado tinha bastante movimento, né? Nessas vilas de zona rural, até porque existia muita gente aqui na zona rural de Criciúmal. Várias pessoas já foram embora, muito porque a terra já foi mecanizada, né? Então não exige tanta mão de obra e houve um pouquinho mais de concentração da terra na mão de algumas pessoas. Ainda Criciúmal ainda é agricultura familiar, pequena propriedade e alguma propriedade média, né? Média 20, 30 hectares de terra, né? Mas já tem algumas pessoas com 60 hectares de terra, mais do que isso, né? E hoje se colhe bastante com menos mão de obra. E a agricultura, ela evoluiu muito, né? Mesmo assim, a Esquina Gaúcha continua aqui, tem bastante morador e é bonita, como vocês podem observar. Daqui a pouquinho a gente vai passar pela escola. Como é que é o nome da escola ainda? Escola Esquina Uruguai. Escola Esquina Uruguai. Muitas pessoas estudaram aqui nessa escola aqui na Gaúcha. Eu não estudei aqui, o meu primeiro grau fui em São Sebastião, que é outra vila, aqui do interior de Criciúmal. Essa aí é a escola Escola Uruguai. Escola Uruguai, isso mesmo. Mais à frente, onde é que está aquele cavalo, ficava o campo do Guarani. Não funciona mais, era um time local aqui, que até foi campeão municipal da várzea aqui de Criciúmal.